Alô, gente querida de todo o Brasil! Estamos iniciando mais um programa Marcelo Teodoro, Vachaguinha, que a moda é muito boa! E você já vai participando aí no nosso WhatsApp 11 950 428934. Participa aí com a gente, vai mandando seu alô, vai mandando seu recadinho e a gente vai aqui recebendo e na medida do possível nós vamos atender a todos vocês, beleza? E é lógico, hoje nós estamos aqui mais uma vez na Quinta da Cantareira, esse lugar lindo, maravilhoso para você fazer o seu evento, gravação de DVD, clipe, também gravação de comercial, enfim. Aqui é um lugar que tem cenário para tudo quanto é coisa. É. E a gente fica, se sente à vontade, se sente em casa. O Gouveia, nosso irmão, a Dona Dora, o Alan, o Alexandre, todos os funcionários aqui que recebem sempre a gente com muito carinho, com muito respeito e de braços abertos. Então a gente quer agradecer de coração a Quinta da Cantareira e a todo o pessoal aqui na Estrada da Roseira, na Estrada das Roseiras, 7960, em Mairiporã, encostadinho de São Paulo aqui, é na Serra da Cantareira. Pensa num lugar bonito, viu? E no inverno é frio. Inverno é feio, tem que fazer coisa. E hoje o programa, nós conseguimos trazer lá do que estava fazendo show lá no Paraguai. Olha onde estavam esses homens. Ah, Bob Robson! Oh, olha aí, Bob, como é que você está? Legal demais, beleza? Convidar a gente aí. Prazer estar aqui com você, falar com os telespectadores. Um grande beijo para todo mundo. Beijo, um abraço para todo mundo em casa. Abraço do Robson. A gente está aqui muito feliz porque cada vez que a gente encontra o Marcelo, a gente lembra dele desse tamanho fazendo programa lá na Rádio Londrina. É, rapaz, o Bob Robson, quando começamos com toalha de banho. Foi em 80, toalha de banho. Toalha de banho, 82, entrando para 83 ali. Fomos fazer lá, fomos visitar em Londrina, começo da carreira. Ele não tava lá. Encontramos um molequinho desse tamanho atrás do microfone, fazendo o programa. Quem era? Marcelo Teodoro. O pai dele não deixava o programa na mão dele. Seu já atrás do microfone. E já ficamos lá, já tomamos conta do programa e ficamos amigos desde aquele tempo, passaram-se muitos anos. E agora tá aí, nós da mesma idade, né? Lógico. Mas muito bacana estar aqui com você, é um programa muito legal, muito descontraído. Eu estou gostando demais de estar aqui com você. Abraço para o seu pai, Teodoro Sampaio, para toda a equipe toda aí. Estamos muito felizes. Estamos aqui também com os rapazes, boa. O Jorginho Brito. Para enfeitar Brito. O programa aqui, o menino bonito. Jorginho Brito, quantas namoradas essa semana? Semana foi só uma. E namorado? Foi fraca essa semana? Também foi fraca. Foi. Mas vocês vieram aqui para cantar. Para cantar, então vamos começar. Vamos fazer assim, essa daqui que foi uma música que marcou muito a nossa vida. Vamos lá. Vamos lá então, essa daí mesmo. Vamos lá, toalha de banho, aquela que tocou no seu programa lá. Isso, vamos lá. Toalha de banho. Oh, paixão demais. Vejo esse corpo bonito, assim tão molhado, saindo do banho descalça, na toalha enrolada. Com esse corpo gelado me abraça e fala meu nome, sorrindo me faz um café, sentimos fome. Sorrindo me faz um café, sentimos fome. Que olhar tão bonito te aperta em meus braços, seu rosto molhado, suor do cansaço, uma noite inteirinha, esta noite de amor, sentindo o sabor, mesmo estando em bagaço. Thank you.
esse corpo bonito, assim tão molhado. Saindo do banho descalça, na toalha enrolada. Com esse corpo gelado me abraça e fala meu nome. Sorrindo me faz um café, sentimos fome. Sorrindo me faz um café, sentimos fome. Bom no Lalaiá eu fui bom. Foi bom. Eu fui bem no Lalaiá. Rapaz, que ajudou foi essa final. Foi o Lalaiá. Eu vou pedir licença pra vocês que eu vou cantar uma música certo. Minha aqui. Opa, vamos cantar. Marcelo Teodoro? É, tá perfeito. Baixa a agulha que a moda é muito boa. Tá junto aí. Tempo pra cá, eu passei a observar a beleza da mulher. Agora vou revelar: tem mulher de todo jeito, mas sem defeito não tem. Se achar que ela tá feia, bebe mais ou fica sem. Mulher feia e limão tem tendências em comum. Se não for com cachaça, não desce de jeito nenhum. Essa mulher não é feia, ela é desabonitada. É só dar um trato nela que ela fica ajeitada. Ela é feia só por fora, por dentro ela não tem preço. Quem sabe eu não consigo virar ela do avesso. Tempo pra cá, eu passei a observar a beleza da mulher. Agora vou revelar: tem mulher de todo jeito, mas sem defeito não tem. Se achar que ela tá feia, bebe mais ou fica sem. Mulher feia e limão tem tendências em comum. Se não for com cachaça, não desce de jeito nenhum. Essa mulher não é feia, ela é desabonitada. É só dar um trato nela que ela fica ajeitada. Ela é feia só por fora, por dentro ela não tem preço. Quem sabe eu não consigo virar ela do avesso. Cruz credo, mulher feia. Hey, programa Marcelo Teodoro Baixa Goiânia, que a moda é muito boa. Agora nós vamos falar de saúde, de coisa boa pra você de casa. Olha, você que tá com aquela barriguinha, aquela gordurinha localizada, você tá sofrendo aquele efeito sanfona, tome muito cuidado. A gordura amarela é muito perigosa. E nós temos o produto que é campeão de venda há 7 anos da Botânica do Brasil, o verdadeiro seca-barriga, o LA, que a Poliana vai trazer esse exato, recado pra gente. Exato, Marcelo, exatamente. Pessoal de casa que já tá levando puxão de orelha dos médicos, não é verdade? Tá sofrendo com diabetes, hipertensão, colesterol tá lá nas alturas, minha amiga, para tudo e preste atenção
deixando esse recado, porque ele vem para ajudar você que quer emagrecer e principalmente cuidar da sua saúde, emagrecer de uma forma saudável, 100% natural, porque esse tratamento aqui, Marcelo, não tem contraindicação, é para todas as idades, então não tem desculpa. Passa a mão no telefone e liga agora no 0800-724-2288, que eu vou aí, ó, entrego na porta da sua residência, não vou te cobrar o frete, você recebe em casa, no conforto do seu lar, um tratamento que vai funcionar, por quê? Vai inibir o seu apetite, aquela vontade desenfreada de se alimentar, vai acelerar o seu metabolismo, que passou dos 30 anos, tá mais lento, tá mais devagar, você engorda com mais facilidade. E a gente vem pra fazer você secar 6 quilos na balança e reduzir até 5 centímetros aqui, ó, na linha da sua cintura. Quer ficar fininha e com a saúde em dia? Tem que ligar agora no 0800-724-2288, que o Marcelo vai trazer promoção. Tem promoção, olha, saiu o CD novo do Marcelo Teodoro aqui no Boteco e também o Meu Piqui de Goiás do Teodoro e Sampaio, você vai receber gratuitamente na sua residência. É de graça, é presente, tem que ligar agora. Comprou, ganhou, não é sorteio, então para o que você tá fazendo e liga. 0800-724-2288, eu vou parcelar sua compra hoje em até 6 vezes sem juros e pago o frete. Tá esperando o que pra ligar, né, Marcelo? Ligue agora, LA, o verdadeiro seca-barriga da Botânica do Brasil. Marcelo Teodoro. Tem que ver que judieira que ela faz comigo. Tem que ver que judieira que ela me faz. Leve este grande show para a sua festa. Me perdoa, eu não tô te enganando. Ligue 11-3223-0198. Marcelo Teodoro. De volta com o programa Marcelo Teodoro Baixaguia, que a moda é muito boa, o Brasil inteiro assistindo o nosso programa. E por que não também dizer os países vizinhos aí? A gente recebe bastante WhatsApp da Argentina, do Paraguai, os irmãos brasileiros, os hermanos argentinos também, os brasiguaios, né, participando com a gente. Muito obrigado mesmo você de todo o Brasil e também dos países vizinhos que estão curtindo o nosso programa através das parabólicas em todo o Brasil e na América do Sul aí. Onde está pegando o sinalzão das parabólicas? Nós estamos nos pedaços aí, viu? Bob Robson! Muito bom! Quero mandar um abraço pessoal do Paraguai, onde estivemos com grande sucesso em Catuete, pro Galo, transportador, amigo, fã seu. Galo! Também. Abraço, Galo! Abraço pro Galo, abraço pro Russo. Russo, maluco, doido. Ele é o maior doido do mundo. Eu falo pra ele, eu brinco com ele. E também pro Fabián, amigo seu. Canta Fabián. Demais, meu abraço do Paraguai. Um abraço pro pessoal de Chupinzinho, que compareceram no nosso show lá e Carlinhos participaram Sense, do show. Pro Zé todo mundo da Soja Mil, todo esse pessoal maravilhoso. E vamos cantar essa daqui, que é muito gostosa de cantar. Foi quando nós paramos 23 anos sem cantar, né? Nessa parada não, nós gravamos. Não fala tempo, não. Nós não paramos um tempo. Paramos um tempinho desse tamanho, ó. Um tempinho assim, tipo um coisinho de porco, assim, mas adiantinho, entendeu? Aí nós gravamos essa antes daqui de parar. Toca, que é uma das mais conhecidas por esse motivo, ter gravado por último, né? Então vamos lá. Oi, boys! Xananana, sempre vou te amar. Xananana, sempre vou te amar. A vida que prossegue sem você. Morre a noite, nasce um novo dia. Só que o sol não brilha como antes. E a lua não tem a mesma poesia. Já que eu não posso então ser teu, te quero como amiga se me aceitar. Deixe eu levar a esperança.
sonho de te amar. Você, vai lá. Show de bola, hein? Beleza. Vai ter que aumentar o cachê dele, hein? Viva, nego! À noite, às vezes, saio pra me esquecer. Sem querer, me acho estacionado aqui. Tanto amor e quantos desencontros. Tentando te encontrar, eu me perdi. Já que eu não posso então ser teu, te quero como amiga, sim, me aceitar. Deixe eu levar a esperança e viver o sonho. Xananana, sempre vou te amar. Xananana, sempre vou te amar. Lasqueira. Lá em casa. Dá saudade, hein? Saudade da minha sogra. Já passou. O que, que vocês vão cantar do CD aí? Nós vamos cantar uma música que está sendo uma grande surpresa para nós. Grande novidade, porque Bob Hobbs cantando moderno, né? Faz Isso Comigo Não é uma música que está tocando demais, uma rocha, né? Tocando muito. Norte, Nordeste, todo lugar para cima, Mato Grosso, Tocantins. Um abraço para Tocantins, nós estivemos lá. Tinha pescando lá na pousada do Cabixi. É Cabixi mesmo, né, é o nome, Cabixi, né? E tivemos também lá em Rondônia, lá em Ponte de Lacerda, em todo lugar trabalhando. A música está tocando muito essa. E a gente gostaria de mostrar ela aqui para vocês com arranjo e tudo aqui. Faz Isso cantar, Comigo, né, Não. Faz Isso Comigo Não. Baixa a guia, que a moda é muito boa. Só pra nós, te dar boa vida e ostentação. Você bagunçou de vez a minha vida, deixou minha cabeça só em confusão. Essa paixão tá me tirando sono, fico andando pela casa feito uma visão. A dor que estou sentindo aqui dentro do peito não dá pra descrever em uma só canção. Machucando meu coração. Uou, uou, uou. Você tá machucando meu coração. Ah, ah, faz isso comigo, não. Te amo, vem ficar comigo, pois você tá machucando meu coração. Uou, uou, uou. Você tá machucando meu coração. Ah, ah, faz isso comigo, não. Você tá machucando meu coração.
passou comigo não. Faz isso comigo não. Vamos falar aqui no programa mais uma vez desse produto sensacional que a gente indica aqui para todas as pessoas que têm o tal problema do diabetes. João Geraldo. Teodoro. Brasil, estamos nós aqui de novo falando do nosso Glicoervas. Para você que tem problema de glicemia, para você que tem alteração de açúcar no sangue, sabe muito bem do que nós estamos falando. Pergunte para quem já usou, quantas indicações nós temos, Teodoro, de pessoas que adquirem o produto e passam para seus amigos. Meu amigo, diabetes é uma doença silenciosa, perigosa, traiçoeira. Glicoervas, um produto 100% natural que você vai tomar duas vezes ao dia, e vai combater o seu diabetes, vai nivelar o seu nível de glicose no sangue. Ligue agora para o 0800-724-2288. Vão ter lá as meninas e os rapazes para atender vocês com todo carinho e explicar certinho como funciona o nosso Glicoervas. E mais, tem um super presente. O lançamento novo do Teodoro Sampaio e também do Marcelo Teodoro. É isso aí, Brasil! Laraiá, larará, larará, laralá, laraiá, larará. Eu daria qualquer coisa pra saber, na verdade, o que foi que aconteceu? O que fez você mudar, sair de mim? Sem dizer uma palavra, um adeus. No silêncio que ficou da solidão, eu procuro encontrar uma saída, um motivo para que eu possa compreender o que fez você sair de minha vida. Se já tem outra pessoa em meu lugar, não custava nada você me dizer. Fui sincero, joguei limpo e me dei de corpo inteiro pra você. E agora, o que é que eu digo pro meu coração vazio, que de repente teve que enfrentar o frio da tempestade de saudade e solidão? E agora, o que é que eu faço pra me acostumar de novo? Vê se entende esse meu grito de socorro, que vai pedindo SOS coração. SOS. Essa música eu tô falando. Falar em SOS, eu lembro que meu pai, acho que foi na década de 80, mais ou menos. Ele tinha um negócio com as pulseiras, que era o SOS. Mas não é do tempo de vocês, não. Aí a pulseirinha era o seguinte, era uma rosquinha assim que vinha, aí você desrosqueava e tinha um papelzinho, aí tinha o nome do caboclo, tipo sanguíneo. Olha, se acontecesse qualquer coisa, era pra chamar fulano. Oh, coisa boa, isso é uma boa que nós vamos lançar agora, né? Tinha a corrente, tinha... hoje tudo no celular, né? É, legal. O cara liga o celular, se bem que hoje tem o dedão do celular, também não dá pra ver nada. Oi, pessoal, agora eu quero dar um recado pra você da Evomel BeLife, viu? Todo mundo está falando em crise, muita gente desempregada, infelizmente são milhares, milhões, né, de pessoas desempregadas aí no país, mas a Evomel BeLife quer dar uma oportunidade para você. Uma empresa com mais de 20 anos no mercado, com uma linha completa de produtos que vai desde suplementos, perfumaria e cosméticos, e o melhor de tudo, todos os produtos são 100% naturais. Então saia já da crise, seja um consultor ou uma consultora da Evomel BeLife.
Você pode entrar em contato no site evomelbilife.com ou através do telefone 43-3262-2562 e adquira já o seu kit de negócios e comece a ganhar dinheiro com a Evomel Bilife. Vou mostrar aqui para você, como todo programa eu mostro. Aqui tem o catálogo, deixa eu pegar o catálogo aqui primeiro. Hoje eu vou folhear ele aqui, ó. Então aí é o catálogo para você mostrar os produtos. Olha, tem aqui extrato de própolis, coisa linda, maravilhosa, boa para garganta e tudo. Tem diversos produtos e tudo, ó, tudo natural, tudo 100% natural para você vender aí para os seus clientes, suas clientes. E também você vai receber junto aqui, nesse kit, as fragrâncias dos perfumes para você mostrar para suas clientes, seus clientes, para eles adquirirem também, sentir o odor e falar assim, não, eu quero esse, eu quero aquele, e você vai tirando o pedido, tenho certeza que você vai ganhar uma graninha muito boa para sua renda familiar aí com a Evomel Bilife. Um abraço para o Evódio e todo o pessoal da Evomel, o pessoal lá de Açaí, no Paraná. Açaí, açaí. Terra boa, moramos no Açaí. Você morou? Moramos quando era menino. É. Moramos naquela entrada, naquela estrada do Pau d'Alha ali. Não tem lá em cima, na chegada em ali, nós colhíamos algodão muito ali algodão. Quando era moleque. Colhia algodão, safra do algodão. Safra do algodão. Fica com o dedo cheio de espinho. Meu Deus do céu. O couro do dedo que você andou, saía tudo, ficava tudo que é piada, se você não muriço. O que vocês vão cantar do CD agora? Do CD nós vamos... Agora essa é nova mesmo, acabou de sair. Fresquinha. Fresquinha. Tá, ela tá com... Agora vai fazer um mês e ela tá sendo, assim, realmente a música chave da nossa volta, entendo, pela a modernidade que é. O amor só é bom no começo. Na verdade, isso aí é o amor do casal, né? Não é que todo amor só é bom no começo, mas a música diz, o amor só é bom no começo porque o casal queria dar certo e não deu certo, foi tudo errado. E então, por isso a música está estourando, porque é uma realidade também, né? Eu conheço, muitos amores só é bom no começo. Eu conheço uns par deles aí, que eu conheço. 80% é loteria, dizem. Né? Então, nós fizemos. Par aí nós escrevemos, o amor só é bom no começo. Um par deles que arruinou no meio do caminho. No começo, assim, meu amor, ai, meu bem, não sei o quê. Aí já fala, aquele palhaço, aquele vagabundo, sem vergonha, cachaceiro. Bob Robson, baixa a goia, que a moda é muito boa. Porque o amor só é bom no começo. Com o tempo começa o tropeço. Com a gente foi assim. Porque o amor só é bom no começo. Porque o amor faz da gente menino. Só ver rosa esconde os espinhos que vai nos machucar. Porque o amor só é bom no começo. Gente, um amor que durasse pra sempre, mas que fosse com você. Mas a vida nos deu outro rumo. Se eu errei, tudo bem, eu assumo. Eu não sei, só queria saber por quê. O amor só é bom no começo. Só é bom no começo. Porque o amor faz da gente menino. Só ver rosa esconde os espinhos que vai nos machucar. Porque o amor só é bom no começo. Um amor que durasse pra sempre, mas que fosse com você. Mas a vida nos deu outro rumo. Se eu errei, tudo bem, eu assumo. Eu não sei, só queria saber por quê. O amor só é bom no começo.
só é bom no começo. Hey, programa Marcelo Teodoro Baixa Goiânia, que a moda é muito boa. Agora nós vamos falar de saúde, de coisa boa pra você de casa. Olha, você que tá com aquela barriguinha, aquela gordurinha localizada, você tá sofrendo aquele efeito sanfona, tome muito cuidado. A gordura amarela é muito perigosa. E nós temos o produto que é campeão de venda há 7 anos da Botânica do Brasil, o verdadeiro seca-barriga, o LA, que a Poliana vai trazer esse recado pra gente. Exato, Marcelo, exatamente. Pessoal de casa que já tá levando puxão de orelha dos médicos, não é verdade? Tá sofrendo com diabetes, hipertensão, colesterol tá lá nas alturas, minha amiga, para tudo e preste atenção nesse recado, porque ele vem para ajudar você que quer emagrecer e principalmente cuidar da sua saúde, emagrecer de uma forma saudável, 100% natural, porque esse tratamento aqui, Marcelo, não tem contraindicação, é para todas as idades, então não tem desculpa. Passa a mão no telefone e liga agora no 0800-724-2288, que eu vou aí, ó, entrego na porta da sua residência, não vou te cobrar o frete, você recebe em casa, no conforto do seu lar, um tratamento que vai funcionar, por quê? Vai inibir o seu apetite, aquela vontade desenfreada de se alimentar, vai acelerar o seu metabolismo, que passou dos 30 anos, tá mais lento, tá mais devagar, você engorda com mais facilidade. E a gente vem pra fazer você secar 6 quilos na balança e reduzir até 5 centímetros aqui, ó, na linha da sua cintura. Quer ficar fininha e com a saúde em dia? Tem que ligar agora no 0800-724-2288, que o Marcelo vai trazer promoção. Tem promoção, olha, saiu o CD novo do Marcelo Teodoro aqui no Boteco e também o Meu Piqui de Goiás do Teodoro e Sampaio, você vai receber gratuitamente na sua residência. É de graça, é presente, tem que ligar agora. Comprou, ganhou, não é sorteio, então para o que você tá fazendo e liga. 0800-724-2288, eu vou parcelar sua compra hoje em até 6 vezes sem juros e pago o frete. Tá esperando o que pra ligar, né, Marcelo? Ligue agora, LA, o verdadeiro seca-barriga da Botânica do Brasil. Inventaram e fabricaram numa indústria do Japão uma máquina especial feita pra pegar ladrão, toda informatizada pra pegar a ladrãozada. Uma grande invenção. Levaram ela pra Espanha, onde ela foi testada. Mais de 200 ladrão só na primeira pegada. Logo no teste primeiro mostrou para o mundo inteiro que ela foi aprovada. Da Espanha para a França ela então foi exportada. Na cidade de Paris a máquina foi ligada. Foi a maior sensação, mais de 800 ladrão pegou nessa empreitada. Com tanto sucesso assim, o governo alemão resolveu fazer um teste e comprou a invenção. E seguindo a Espanha, na capital da Alemanha, pegou mais de 1000 ladrão. Quando chegou na América, foi direto pra Assunção. Lá falsificaram a máquina, mesmo assim pegou ladrão. Quando cruzou a fronteira, já em terras brasileiras, veio pela contramão. Depois de muita conversa, ela então foi liberada. Na capital de Brasília, chegou a ser instalada. Mas nenhum ladrão pegou a máquina, alguém roubou às 4 horas da madrugada.
Estamos aqui mais uma vez para falar desse produto sensacional, ômega 3 da Neoplant. E o meu amigo Cezinha vai falar para todo o Brasil agora desse produto sensacional. Oi, Teodoro, com muito prazer. A gente fala... Enquanto você vai dar o recado, vai dando o recado aí que eu vou tomar um meu. Toma o seu, tá na hora. Toma um cedo e uma noite. Perfeitamente. E você também que está em casa assistindo, você precisa ter às suas mãos o Super Ômega 3. Por quê? Ele é um suplemento, um complemento alimentar. As vitaminas, energias, sais minerais que o nosso organismo precisa para um bom funcionamento estão aqui, ó, no Super Ômega 3 da Neoplant. Ele é um produto extraído dos peixes de águas frias e profundas. Por isso, ele tem a função de te dar mais exposição. Outra coisa importante também no Super Ômega 3 é que ele é um faxineiro do sangue. Ele desobstrui as veias, fazendo com que o sangue circule por todo o seu corpo. Isso vai prevenir problemas de infarto do miocárdio, AVC, problemas de má circulação geral, formigamento nos pés, nas mãos, cãibras, dormências. Enfim, ele te ajuda a ter qualidade de vida. E é tão fácil você ter às suas mãos o Super Ômega 3 da Neoplant. Pega o telefone e liga 0800 025 7611. E eu preparei hoje, Teodoro, uma super promoção. Quem ligar agora dizendo que está assistindo o programa e adquirir o kit completo da Neoplant, vai pagar em até 6 vezes no cartão de crédito. Tem outras formas de pagamento também que você pode combinar com as nossas atendentes. Nós vamos mandar para você junto esses 2 CDs maravilhosos. O novo CD do Teodoro Sampaio e o novo CD do Marcelo Teodoro. E você recebe sem pagar o frete. Ligue agora, 0800 025 7611. Se é da Neoplant, a gente garante. 0800 025 7611. 11. Ligue agora. Só vou para um fandango se eu vir de longe, o toque de uma gaita pela noite afora. Pego meu alação e minha prenda amada, e saio pela estrada, seja qualquer hora. Pego meu alação e minha prenda amada, e saio pela estrada, seja qualquer hora. Não paro nenhuma dança por sentir cansaço, com a China nos braços amanheço o dia. O povo está dançando até no terreiro, não para sanfoneiro que o fandango esfria. O povo está dançando até no terreiro, não para sanfoneiro que o fandango esfria. Toca, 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 shot. Toca vaneira e marcha, toca valsa e vaneirão. Gaiteiro, vê se toca essa gaita apaixonada. O toque dela toca no meu coração. Gaiteiro, vê se toca essa gaita apaixonada. O toque dela toca no meu coração. Só vou para um fandango se eu vir de longe, o toque de uma gaita pela noite afora. Pego meu alação e minha prenda amada, e saio pela estrada, seja qualquer hora. Pego meu alação e minha prenda amada, e saio pela estrada, seja qualquer hora. Não paro nenhuma dança por sentir cansaço, com a China nos braços amanheço o dia. O povo está dançando até no terreiro, não para sanfoneiro que o fandango esfria. O povo está dançando até no terreiro, não para sanfoneiro que o fandango esfria. Toca, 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 shot. Toca bandeira e marcha, toca valsa e bandeirão. Gaiteiro, vê se toca essa gaita apaixonada. O toque dela toca no meu coração. Gaiteiro, vê se toca essa gaita apaixonada. O toque dela toca no meu coração. Gaiteiro, vê se toca essa gaita apaixonada. O toque dela toca no meu coração. Bom, hein?
Bom demais, quando trata de gauchesca, então vamos virar uma fera, né? E se o, gaiteiro para de tocar, não recebe o cachê. Exatamente. E hoje vai ser dobrado, porque o homem tá se virando nos 30 então, aqui. Então, a produção manda a conta lá pro Bob Robson, viu? Aproveitar que essa música é do Nelsinho Show, nosso grande amigo de 30 anos. Lá de Londrina. E lá de Londrina, Nelsinho, né, Show. Grande abraço para você, Nelsinho. Você que é um grande autor e tá aí maravilhosamente... Canta ainda e tá lá. Um grande abraço pro seu amigo de casa, irmão nosso. Nelsinho Show. Já que vocês estão lá em Londrina, manda um abraço pro Edinho. Edinho, pelo amor de Deus. Edinho. Irmão, tá fazendo a música nova. E fez Faz Isso Comigo Não. Fez Teretetê, uma música que tá tocando muito também. O Um Basta, do Dieguinho. Então, Dieguinho, Edinho, nossos queridos irmãos, maravilhosa. Pra família toda, o nosso abraço. Grande beijo, grande abraço para vocês no coração. O Juliano Freitas. Juliano. É. Juliano também é autor, junto com o Dieguinho. É. Família toda ali é de primeira. Juliano Jardel, né, que Juliano faleceu, Jardel, né, mas tá lá. Né, o nosso irmão tá lá, o Juliano, né? E toda a família, tá toda a família bacana. Tudo gente. Beijo, abraço pra todo mundo aí. Tá entregue. Você tem que vir aqui no programa. Tem eu mesmo. Sei que ele não gosta muito de. É, não gosta. Mas nós trazemos ele na Márcia. O cachê dele é muito alto, fica difícil trazer. Na verdade, ele tá pensando lá em Ventania, entendeu? Verdade. Ele tá querendo. Ele tá não, doido, vem pra chácara. Não vem a hora de ir pra chácara. Um abraço aí pro Edinho, meu irmão. Edinho de Souza, grande produtor. Fez muito sucesso do Teodoro Sampaio, músicas com vocês também. Enfim, continua fazendo. Com muitos artistas aí, né? Grande abraço, Edinho, pra você, pra todo o pessoal e pro Dieguinho, né? Pra todo o pessoal aí. A gente tem um carinho muito especial por essa família maravilhosa lá em Londrina, no Paraná. Vou falar o telefone mais uma vez, que é importante. Vamos lá. Bob Robson. 15981224025. E se não pegou, até na rodapé, coloca aí, ó. 15981224025. E acompanha nós no Facebook. Entra no nosso canal para vocês participar com a gente. Poder fazer, que nem nós estamos fazendo aqui hoje, ó. Todo mundo acompanhando o programa no Facebook. Vocês poderão acompanhar nossas transmissões diretas através do Facebook. Bob Robson, né? Facebook.com/Bob Robson, é isso? Facebook.com/Bob Robson. É isso aí, nós vamos estar lá juntos. Tá? Como é que é o nome do... O Ricardo está aí, nosso secretário, viaja grande conosco. Grande Ricardo! Secretário, sobrinho. Ricardo! o Ricardo é bom para falar quando está narrando o jogo, tá, né? Narrando o jogo. Ricardo na bola! Ei, Ricardão, um abraço para você, viu? Nossa, obrigado pelo carinho. Olha, amigo. E você também que quiser contratar o show do Marcelo Teodoro, você ligue para 11-3223-0198. Vamos trazer mais uma música de vocês? O que vocês vão cantar agora? Vamos sim. Do CD. É, do CD. Vamos cantar a música que eternizou nossa carreira. Agora no show é cantado em coro pelo povo, o X Salada. Ah, X-salada, sem alface. Sem alface. X-salada foi o que nós comemos muito antes de conseguir fazer um nominho. Porque nós, quando sobrava um dinheiro, dava para comer só X-salada, não dava para comer a refeição inteira. A gente comeu muita X-salada, até que escreveu uma música que chama X-salada. Baixa a guia, que a moda é muito boa. Assim desenrola seu corpo bonito. Depois de fazermos tudo, muitas horas de amor, você tão cansada. Cansados com fome, levanta o interfone, vem um X-salada. Cansados com fome, levanto o interfone, vem um X-salada. Mesmo cansado, seu amor me envenena. Uma noite acordado, mas valeu a pena. Valeu a pena. Mas valeu a pena.
está quente, ao terminar não saia molhada. A noite passada você me assustou, pois acordou tão resfriada. Também não sei porquê tirou toda a roupa e dormiu sem nada. Também não sei porquê tirou toda a roupa e dormiu sem nada. Dormir sem nada, assim me envenena. Uma noite acordar, valeu a pena, valeu a pena, valeu a pena, mas valeu a pena. Vamos falar aqui no programa mais uma vez desse produto sensacional que a gente indica aqui para todas as pessoas que têm o tal problema do diabetes. João Geraldo. Teodoro, Brasil, estamos nós aqui de novo falando do nosso Glicoervas. Para você que tem problema de glicemia, para você que tem alteração de açúcar no sangue, sabe muito bem do que nós estamos falando. Pergunte para quem já usou, quantas indicações nós temos, Teodoro, de pessoas que adquirem o produto e passam para seus amigos. Meu amigo, diabetes é uma doença silenciosa, perigosa, traiçoeira. Glicoervas, um produto 100% natural que você vai tomar duas vezes ao dia e vai combater o seu diabetes, vai nivelar o seu nível de glicose no sangue. Ligue agora para o 0800-724-2288. Vão ter lá as meninas e os rapazes para atender vocês com todo carinho e explicar certinho como funciona o nosso Glicoervas. E mais, tem um super presente. O lançamento novo do Teodoro Sampaio e também do Marcelo Teodoro. É isso aí, Brasil! É, estamos de volta com o programa Marcelo Teodoro para todo o Brasil. Você participando através do nosso WhatsApp 11 950428934. Muito obrigado pelo carinho do Brasil inteiro. Nossa, que olha, eu tô... Gente, vocês não sabem o quanto que eu tô contente da participação de vocês, o carinho do Brasil, o pessoal, os contratantes ligando pra gente, os amigos radialistas mandando os seus vídeos aí com a música nova do Marcelo Teodoro, Só Pode Ser Castigo, aí participando com a gente. É, realmente, muito obrigado pelo carinho, viu? E eu tô aqui com o Bob e Robson, até vou... Uma coisa que eles não gravaram, ainda tá no nascituro do negócio... E eles falaram, mas já tem uma música. Aí cantou um pedacinho que eu falei, bicho, não dá pra vocês cantar, né? Falando em Edinho, né, Marcelo? O Edinho que vai produzir. O Edinho que tá produzindo, ele, o Diego, estão produzindo. O nome da moda é Mantenha Distância. Mantenha Distância. Mantenho Distância é o nome da moda. O radialista aí que gostar, já vai preparando que ele vai mandar. Vai preparando que daqui mais uns 15 dias ela tá gravada. Me afastei de você, queria viver só pra mim. Com o tempo eu aprendi que a vida não é bem assim. Eu estou sofrendo muito sem você, tá tão ruim. Tô tentando esquecer, esta luta é em vão, pois você ainda vive em mim, em mim. Eu procuro uma maneira pra sair da sua vida. Eu mantenho a distância pra tentar te esquecer. Mas com você eu aprendi que nada disso adianta. Pois esqueço até de mim, mas não consigo te esquecer. Te esquecer. Oh, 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 oh. Te esquecer.
esquecer. Aí, Edinho. O violão aí, Edinho. Eu procuro uma maneira pra sair da sua vida. Eu mantenho a distância pra tentar te esquecer. Mas com você eu aprendi que nada disso adianta. Pois esqueço até de mim, mas não consigo te esquecer. Te essa moda aí? Essa é nossa. Nossa moda. Ah, letra sua, caligrafia do seu irmão. Ela é moda nossa, melodia misturada e a caligrafia do meu irmão, que ele escreve muito, o meu irmão. É isso aí. Bravo. Produção, a música é minha agora? Ah, tá. Então agora o Marcelo Teodoro vai cantar a moda aí. Vamos cantar. Tem a moda boa swing que eu tô curtindo aí. Eu sei. Essa mãe aí. Essa boemia aí que fala que a mulher trocou, perdeu a mulher, acabou. Isso, é. Vamos trazer o Marcelo Teodoro pra cantar pra vocês aí. Baixa a guia que a moda é muito boa. Garçom, por favor, mesa pra dois. Ela vai chegar depois. Hoje ela não vai furar. Hoje já tá tudo programado, o poema decorado, e eu não vou gaguejar. De repente o meu telefone toca, aquela voz que me provoca, soluçando diz assim: me perdoa, eu não tô te enganando. Na verdade a consciência tá pesando. Seu amor é o que eu preciso, mas não é pra mim. Traga conta, eu vou embora, esperei até agora. Ela deu cano de novo, ela me fez de bobo. É a última vez que ela faz o que fez, que ela brinca com sonhos meus. Tira o vinho do gelo, joga as flores no lixo, leva o meu desespero, só pode ser castigo. Manda a banda embora, fecha as portas agora, que eu vou chorar sozinho. De repente o meu telefone toca, aquela voz que me provoca, soluçando diz assim: me perdoa, eu não tô te enganando. Na verdade a consciência tá pesando. Seu amor é o que eu preciso, mas não é pra mim. Traga conta, eu vou embora, esperei até agora. Ela deu cano de novo, ela me fez de bobo. É a última vez que ela faz o que fez, que ela brinca com sonhos meus. Tira o vinho do gelo, joga as flores no lixo, leva o meu desespero, só pode ser castigo. Manda a banda embora, fecha as portas agora, que eu vou chorar sozinho. Traga conta, eu vou embora, esperei até agora. Ela deu cano de novo, ela me fez de bobo. É a última vez que ela faz o que fez, que ela brinca com sonhos meus. Tira o vinho do gelo, joga as flores no lixo, leva o meu desespero, só pode ser castigo. Manda a banda embora, fecha as portas agora, que eu vou chorar sozinho.
Sleepstar, o colchão de uma vida nova. Olá, amigos. Eu tenho um grande segredo para contar para vocês. Olha, tantos anos de viagem, muitos shows pelo Brasil afora, e eu continuo com a grande disposição. Sabe por quê? Por causa do colchão Sleepstar, a maior linha de colchões terapêutico, magnético. Ele é muito bom. Sleepstar é bom de verdade para a sua saúde. Sleepstar, eu assino embaixo. O colchão da Sleepstar tem um sistema magnético com 8 terapias que melhoram a sua qualidade de vida. Insônia, problemas na coluna, artrite, artrose, cãibras, dormência nas pernas. Chega disso. Ligue agora e escolha um modelo ideal para você. Colchão de uma vida nova. Ei, gente, o programa Marcelo Teodoro infelizmente chegou ao final, mas você sabe que semana que vem nós vamos estar de volta e a alegria que a gente tem é que eu tenho certeza que você vai estar lá com a gente também na semana que vem, ligadinho aí. Você e todo o Brasil aí, sua família, né? O pessoal reúne, se você tá no seu trabalho, se você tá onde quer que você esteja assistindo o nosso programa, muito obrigado pelo carinho, muito obrigado mesmo por esse amor que vocês demonstram pra gente nas redes sociais, no nosso WhatsApp, enfim, todo mundo que participa com a gente. Eu tô muito contente mesmo pela participação de todos vocês. Quero agradecer aqui, abençoar a vida de vocês, Bob, Robson, Deus abençoe vocês, cada todos vez nós. Mais obrigado, sucesso Marcelo. Com essa música nova que vocês vão lançar agora, que o Edinho vai produzir certo. Lá, enfim. Mantenha a distância. E você sabe que a gente tem um canal direto, a gente sempre está ali no WhatsApp conversando. A gente sempre se fala, né? A gente sempre se fala. Sempre, e assim que sair, é importante a gente... Interagir, tá nessa ligação. Às vezes vocês estão no Paraguai, nós estamos no Mato Grosso, estamos em Goiás, certo. Mas a gente está sabendo o que está acontecendo com cada um de nós aí, né? Fala aí, nós vamos então se despedir agradecendo a você pela abertura mais uma vez. Para nós é uma honra, um prazer muito grande poder estar aqui te abraçando. A gente que é amigo seu, do seu pai, Teodoro Sampaio, de todo mundo. E nós estivemos no Paraguai, eu quero dar um abraço para o compadre Vandinho, né, que comemos na casa dele. Vamos dar um abraço para eles, né, são nossos amigos demais. E para o compadre Paixão, que é o russo, que nos recebe sempre de braços abertos. Para todo o pessoal do Paraguai lá, queremos aproveitar essa abertura para dar um beijo, um abraço a vocês e encerrar cantando para vocês todos. Aí, sabemos que o seu programa tem sucesso já, mas que Deus abençoe e que dê muito mais sucesso. A nós todos. Vespera! Vespera! Tchau, Brasil! Aê! Limpa banco! Aí, bonito. Vou contar a minha história e não vou te esconder nada. Tem passagem muito triste, tem hora que é engraçada. O homem seja do campo ou de outra sociedade, quando ele se apaixona, perde a sua autoridade. Veja só a minha história e preste bem atenção. Eu marquei uma bobeira e ela como vespeira ferrou meu coração. Eu marquei uma bobeira e ela como vespeira ferrou meu coração. Dale, gaiteiro.